Aí, pessoal, estamos fazendo uma fogueira gigante, velho. Ó, caralho. Ó, tá. Vai, filma. Mas filma eu, viu? Tá. Aí, pessoal, vem. Aí, pessoal. Ó, fala que eu e tu é. Ó, ali nós temos. Ali nós temos meu amigo e aqui eu. É aí, pessoal. Vem, cara, vem. Olha, isso aqui é o matão. Ali, ó, já tem o escurão. Aí, pessoal, vamos tudo aqui. Olha nosso fogo. Nós conseguimos fazer isso. Ó. Olha lá, ó, nosso fogo. Ó, pessoal, olha que satisfatório. O fogo vai ficar verde. Ó, leva aqui, editor. Tá gravando verde? Sim, olha lá, ó, tá verde. É, pessoal. Editor, fica aí. Já passou o negócio do cara. Aqui, gente, tá escuro. Pega muita coisa. Cruzar a cidade dirigindo tem se tornado uma verdadeira prova de resistência. Por enquanto eu vou mostrar o fogo. Pode? Calma, cara. Vamos aqui, né? Vamos aqui, né? Vai ficar quente. Essa daqui é pra você tomar uma cachaça grande agora. Aqui, ó. Ó, tá verde. Olha lá, ó, tá verde, ó. Não tem É, cara. jeito. Nós não temos Ser coisa. romântico é esse meu defeito. Vamos, tipo, tentar fazer uma tocha, velho. Não sou do tipo. Ih, falando tocha, isso aqui já é tocha. Calma, velho. Eu sei, tá bom. Eu acho que esse daqui já tá. Ah, não, pessoal. Tipo, tem que ser. Olha o fogo. Deixa assim. Calma. Ó, sai de boa, vai ficar. Agora você não escapa, viu? Você escapou muito. Gente, tem um... Cala a boca, velho. Seguindo aqui, depois nós vai tipo fazer uma tocha usando aquele fogo. Ali, ó. Tem mais papel ali Calma. e tem mais coisa ali. Aí ele vai pegar os papéis. Eita, já tá fazendo muita fumaça. Bora, pessoal. Bora. Ó, tá fazendo muita coisa. E você também tem o seu defeito. Mas saiba que o de merece preconceito. Você é tudo que chama boy. Aí o último vídeo vai ser assim. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que Calma, vocês tenham velho, gostado. O ruim, velho, é que já com água. Tá não? Ah, tá. Véio. Mas o fogo vai conseguir, velho. Tô com fé. É, o fogo já. Eita! Tá amarelo.
Também vou te ajudar. Ó, aqui tem uma coisa, ó. Ei! Ei! Aqui tem, ó. Aqui, ó. Ó, gente, já tem fumaça. Se vocês saberem, já tem fumaça. Ali já tem pula-pula. Isso, boa! Nossa fogueira vai ser boa. Vamos lá, vamos ver nossa fogueira. Ei, aqui, ó. Que eu tava falando, ó. Dois daqui, ó. Que eu mato aqui. Sério, calma. Tenha fé. Tá. Que vai dar Ó, ali, ó. Cheio de sei. coisa. virado, velho. Não sabe usar. Que é isso? Que tem aí dentro? Carvão? Não. Ai, fica rasgando, fica rasgando. Fica rasgando e fica botando. Aí, pessoal, essa Lister dá pra galera. Ali. Ali, ó. É a outra, que é um pouco mais chata. Ali, ó, 3. Ai. Olha lá, outro lá, ó. Olha lá, ó. Ai, meu Deus. Todo mundo trabalhando. Bora já, 7 minutos. Eita, não. No começo pareceu perfeito, mas você fez tudo do seu jeito. Essa não ficou só no dois amam com amor. O amor pra dois é um completo. Gente, olha o tamanho desse fogo. Pessoal, se não tá vendo aí é por causa da câmera. O fogo tá muito forte, velho. Ah, caralho. Calma. Chorar pra quê? Chega de sofrer Pode botar. na sua cara. Madeira que Chega todo mundo sabe. O papel tá voando. Pessoal, Vim aqui dar uma dica. Esse que foi- produzido já acabou? não, cara. Como nós já estamos aqui, de forma automática. O segundo passo foi aplicar esse sérum booster. Meu rosto já tá Vou acabar com o vídeo aqui, ó. não, cara. automático. Tá na hora. Vocês vão se queimar, viu? Ó, esse aqui é o Rodriguinho. Sai. Solta, doido. Tô. Aqui, ó. Vai. Olha, vai olhar a câmera pra mim. Vai. Ó, gente, hoje vamos falar aqui. Vou curar um demônio. Também? Pessoal, tudo de boa? Vamos procurar. Não se esquece de deixar o like e se inscrever no canal. É verdade, pessoal? Se inscreve naquele like com o vídeo. Deixa o like. Que nós já temos 17 inscritos. Falta muito pouco. Não, 17 é 1000 seguidores. Já tem. Galera. Ah, o monstro! O monstro, fiz que é o monstro. O monstro! Corre! Ei, por enquanto eu vou ali na floresta. Tá, bora. Vai. Calma, eu vou gravar. Me dá, velho. Me dá. Aí, pessoal. Aí, que tá aqui. Vai, pega. Aí, pessoal. Com todo prazer, nós estamos aqui. Todo o nosso prazer, velho.
Aqui, vou ajudar. É, cara, me ajuda mesmo. Eu vou acabar com o vídeo, ó. Não. Ó, já tá em 10 minutos. Calma, deixa eu ver. Tá. Acaba com o vídeo. Vai. Agora é você que vai ter que fazer os negócios. Vai procurando os negócios lá, velho. Calma, velho. Pega o pau, pega. Agora? Vem aqui jogar.